Dilma Rousseff foi reeleita presidente da República. Política, desde depois da Revolução Francesa, ela é cheia de atos simbólicos. E os donos dos atos simbólicos era sempre a esquerda. Temos tempo a perder. Nós temos que fazer o que eles já fizeram no passado, que é ser militante 100% do tempo. Nós temos que ser brasileiros 100% do tempo. Já é a terceira vez que alguém quase morre. Vamos pro pau com vocês agora! Vamos pro pau com vocês agora! Viemos pra tirar a Dilma! É uma sólida relação de quem constrói um projeto junto. O jovem mete medo porque o jovem sempre foi um capital exclusivo da esquerda. E quando você começa a quebrar esse monopólio, você está tomando um mercado que sempre foi da esquerda. A imprensa fala que o impeachment pertence ao Eduardo Cunha. A pergunta que fica é: esse impeachment é seu ou do Eduardo Cunha? Esse impeachment é meu, é seu, é de todo mundo. Misericórdia dessa nação.